Levou mais tempo. E aí, Vanu, o que você tá achando do passeio, hein? Hã? O que você tá achando do passeio? Ah, não, não tô filmando não, né? Juro que não, tá, que não gosto. Tá, pode parar. Qual o problema? Só tá faltando você pular. E aí, pressão? Eu só fiz isso. Oxi.